dia, dona Cida. Bom dia. Bom dia, Dulce. Já tá aqui, olha. Deitado. Já tá assando, já? Já tô comendo. Ô, louco. Mas já assou aqui? Nossa. Não, mas né, vamos fazer aqui de novo. Tô fazendo. O povo tá louco pra ver o trailer. Hoje nós vamos mostrar o trailer pra eles. É mesmo? Né? É, esquece. Ai, meu Deus. Ô, dona Cida, eu trouxe um pão pra vocês aqui, que ontem eu falei pro Expedito e pra Dulce. Aí eu trouxe pra vocês experimentarem aí. Óbvio, mas tem que guardar na geladeira, viu? Olha como é que ele tá, gente. Ai. Tá quente? Pelando. Tá quente. Ah, daqui a pouco, quando a senhora for assar, a senhora me fala aí. É. Então a senhora fez a massa ontem, né? Deixou fermentar. Vem cá pra você ver a massa. Ah, já dá pra ver? É. Legal. Bom dia, Maria. Bom dia. Tudo bom? Bom. Joia? Depois dá um beijo em você. Eu tô... Bom dia. Dois. Gostei da sua vassoura, viu? É, com a minha vassoura. Varrendo. É, de cedrinho, né? É, com a vassoura varrendo. Legal. Com licença, dona Cida. Ai, olha aqui a massa. Essa massa, pra você ver. Pouquíssimo fermento, tá, olha? Mas pouquíssimo, olha como é que ela fica. Não vai uma gota de trigo aqui. Só. Essa daqui foi feita com pinhão, né? Deixa eu abaixar um pouquinho, senão fica... Ah, não, desliga. Pode desligar? Ah, obrigado. Então, a partir de agora... tá assistindo isso aí também. Ô Chico, então, pode então olha pra você ver que a massa, como é que fica uma massa, olha. Olha a massa, tá vendo? Dá até pra você ver os pedacinhos de pinhão aqui, ó, tá vendo? Ah, só botou pinhão, né? É, essa aqui é pinhão, né? Pinhão cru, olha. Legal. Se liga que dá. Na hora que você faz, Chico, não fica assim não, sabe? No outro dia que ela vai fermentando à noite, aí outro dia só se assar. Tá certo. Chico, oi. Aproveita que ela tá quentinha. Não, não vou comer agora não. Não, vou esperar a próxima. Não, eu acabei de comer em casa também. É mesmo? Olha, hein? É. Não, espera a próxima. Você não vai experimentar nem um pedacinho dela aqui? Vem aqui. Então tá bom, vou experimentar, vai dando assim. Isso aqui é as folhas da bananeira que a senhora cortou, né? Sim. Tá. Você tinha que pegar aí uma hora, Chico. Eu vou dar uma bem queimadinha. Eu sei que você vai gostar. Eu gosto de queimado mesmo. É, né? Aí. É. Olha aqui, Chico. Oi, bonitona. Aqui é um pedaço pra você ver que delícia. Oh, beleza. Nossa, que delícia. Você viu, Chico, que delícia? Ela falou que tá bom, mas tem anis, não tem? Erva doce? É. Tem erva doce. Ah, tem que pôr, Chico, porque isso daí. Ó, oh, dona Marina. Chico, tem que pôr, sabe por quê? Deixa eu falar pra você por quê. Porque o fermento, o fubá, ele fermenta muito. Aí, pra não dar muita queimação na gente, não fermentar muito, ela faz um balanceamento, né? Um balanço dos dois juntos. Né? Ah, tá assando mais aqui, então? Tá, aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Eu quero ver quando a senhora coloca depois dentro da folha da bananeira. É isso aí que é o mais importante. E outra coisa, Chico, tem que ver também uma hora que a gente tiver. Sabe, Chico? Olha aqui pra você ver, Chico. Olha. Ó, daqui a pouco você vai filmar ela já saindo do forno aqui. Tá bom, tá bom. A senhora tá assando no forno elétrico, né? É, porque lá na roça viu o meu fogão lá, como é que tá? Precisa fazer uma obra nele lá. Ô, dona Cida, eu trouxe um presente pra senhora, eu espero que a senhora vai aceitar. Ai, meu Deus. Você só me dá tanto presente. A peneira sua, cadê que é? Ah, mas isso aqui não é nada. Ó. Ai, meu Deus do céu, a senhora, Chico. Me desculpe, que eu acabei de ver. Não, que eu Chico, esqueci obrigada. De tirar o preço. Chico, obrigado. Oh, muito obrigada mesmo, viu? Oh, espero que a senhora use. Nossa, viu? Vou usar. Agora você não vai sofrer pra cortar o frango lá em casa mais. O próximo frango eu não vou sofrer, né? Não vai, tá bom? Vou deixar aqui e vou levar lá pra roça. Legal. Deixa uma aqui, outra lá na roça, Dulce. Como é que é? Mas elas são diferentes, viu? Acho que uma é grandona, outra menor. Não, não, as duas são meio grandinhas, muito né? Muito boa. Né? Legal. Então faça bom uso. Vou fazer sim, Chico. Vou deixar aqui, mas daqui a pouco eu vou levar ela, viu? Legal. Boto no carro. Aqui é assim, Chico. Quando a gente faz, eu faço a broa aqui no meu trailer, eu dou para todos os vizinhos. Ah, é? É. Então, cadê que menina que tá varrendo aí, mas chama ele aqui pra ele todo comer mundo que aparece aqui, que trabalha aqui no entorno. O que, que é? Os varredores de rua? É. Uhum. Os vizinhos e os varredores. É. Não, mas tem a vizinha ali também que eu vou mandar pra ela agora. Tá? Então toda vez que eu faço, né? Já dá um pouquinho. É. Vamos ver se eles aparecerem aqui, a gente já filma ele. É. Chama ele aqui pra vir comer uma broa. Ô,
Dona Cida, tá tendo tudo isso aqui? Tudo isso aqui que eu filmei agora tem. Porque a gente, cada mês tem uma coisa, né? Mas aí a gente vai congelando, né? Pra ter o ano todo. Ah, tá certo. Essa banana aqui, a gente tem o ano inteiro. É a banana, essa é a verdadeira banana pra gente fazer bananinha frita, né? Frita, dedinho de múmia. Nossa, tudo. Eu dei pra tanta gente, gostaram demais, Dona Cida. Aquela banana que a senhora me deu frita. É. Sabe o que eu fiz? Um dia eu fiz uma sopa. E aí eu resolvi jogar ela dentro. Joguei um punhadão dentro da sopa. Ficou uma delícia. É. Maria, vai ali pra mim na Dete, leva ali pra ela pra mim, ó. Até, já que vem. Tá. Ah, ela vem aqui? Não, ela vai levar lá. Tá. Pra Dete. Passa o portãozinho do lado lá e leva ela pra ela. Ali? É. O povo já tá acostumado, né? Já tá. Mal acostumado, né? Oh, meu Deus. Aqui, ó. Tô dando uma broinha pra você tomar com café. Obrigado, você. Tá bom? Deus abençoe. Aqui, bom dia. Bom dia. Dona Maia, quer uma broinha? Eu quero uma broinha, eu quero saber quanto é o sabão. O sabão tem de 3 e tem... Não, tem de 5 e tem de 10. Porque esses agora, no, foi até minha mãe que fez. Então é maior. Tá? Então... Deixa eu perguntar uma coisa pra senhora. Pode filmar a senhora? É isso que eu ia perguntar, eu Dona Maia. Preciso de ajuda. Como é que a senhora faz para conservar o pinhão? Vai chegar 80 quilos para mim agora. Ixi, é difícil. E diz que é grandão, né? É, eu tô comprando na feira, mas é miudinho. Agora vai chegar grandão, 80 quilos. Tem que congelar. Quilos. Você vai ter que ter um frio só para ele, né? Então, tudo bem, o frio eu tenho, mas agora a senhora congela descascado cru ou cozinha? Eu congelo um pouco cascado. E um pouco cru, porque não pode tirar para descongelar, né? É, porque daí ele perde o gosto. Perde, né? O gosto. Aí, ó. Aí, Dona, só tomar com um cafezinho lá. É, uma boa. Nossa, tá quentinha. Porque ela tá saindo aqui agora. Essa é que ele vinha fazer essa um trabalho jatobá? De... Hã? Tem jatobá essa? Não, essa aí tem pinhão. A outra que tinha, porque nós estávamos na época do jatobá, né? Que eu só vou catar uma tonelada ali, né? Mas eu tenho congelado. Fica tão levinho, né? Hã? Fica tão levinho, tão bom. Fica. É maravilhoso. Fica fininho. Então tá. Eu venho pegar sabão aqui daqui a pouco. Tá bom, então. Tchau, tchau. Tá bom, tchau, obrigada. Bom dia. Tá? Eu vou comer um pedacinho do seu pão. Esquenta ele que ele fica mais gostoso. É? Aí fica ótimo. Não, mas pode comer assim também, se quiser. E essa bolsa também pode fazer com sal, viu? É, então. Isso que eu tava pensando. Maria, Dulce, o que você fez aqui, minha filha? Não vai derreter nada ali, não? Você tá fazendo chá? Não, esquentando água para café. Café. Mas o que é o leibato? Não. Gente, então vocês comem esse pão hoje, senão você tem que guardar na geladeira, viu? Ou congelar ele. É, dá para congelar. Os meus eu tô congelando lá também. A senhora congela tudo, né? Ah, congela tudo. Até a idade a senhora congelou tudo. Dá para dar pra Maria experimentar o pão? Isso, dá para Maria, dá para Maria comer. O Chico meio botou mel aqui, por isso que tá... Não botei nada de tá mel. Tá doce. Tá doce porque tem minha mão aí. A senhora não tem manteiga aqui? Não trabalha com manteiga? Não. Não. Não, eu não uso manteiga pra nada, Chico. Pra nada? Pra nada. Eu não uso manteiga. Quando é manteiga, eu uso de... Não vai falar que é aquela margarina, né? Não, eu uso manteiga de leite mesmo, assim, do leite sim, da vaca. Manteiga verdadeira, certo? Né? Aí na broa também, sei, mesma sei, coisa, sei. Sabe, Chico? Legal. Aqui, Chico, eu fiz uma maionese de nata de leite. Oh, que beleza. Você vê aqui, ó. Tudo já aproveita, né? É, olha. Tá vendo? De nata de leite. E o que que tem aí, Bibi? Porque eu tô vendo que tem um negócio verde aí. Ah, tem o açafrão, né? Isso aí acho que fica legal comer no pão, viu? Naquele pão que deu pão seu. Ô, Dona Cida, quantos anos que a senhora tem esse trelho aqui? 30 anos já. Olha a freguesa, Dona Cida. Eu sou a freguesa ilustre. Eu sou a filha. Ah, é a filha dela? Minha filha! A sua filha? Criada com o João deitado aí, todos eles. Pode ó. Filmar você? Fala pra ele. Opa. Quantos João deitado você come na hora que eu faço, Nico? Fala pra ele. Quatro? Aqui, tá bom, obrigado. Ô, Dulce, né? Isso aqui é uma, eu fiz uma maionese de nata de leite. Experimenta um pouquinho. Tá bom. Da nata? É, uma menina, a Dona Maria, que me deu aqui um pote cheinho. Eu peguei e fiz. Como é que você chama? Eu, Jusilene. Jusilene. Isso. É seu filho? É, meu filho, meu caçula. Como ele chama? Nicolas. Nicolas.
Vocês vêm aqui todo sábado até cartão? Todo dia, né, quase. Todo dia? Ah, vocês moram aqui, não? Eu moro aqui na Várzea do Milton. Vizinho, sei lá. Ah, você mora pra lá. E o que você acha de ter uma mãe que agora... Primeiro é inventora, né, de comida, né? Agora tá ficando célebre. Só de olhar pra mim, você já vê como que eu gosto, né, dela ser assim, de fazer essas coisas diferentes. Que legal. Você aprendeu alguma coisa com ela, não? Sabe por quê? Não, porque ela tem tudo um jeito de fazer. Ela não usa medida. Então você fica perto pra falar assim, ah, é 3 de arroz, é 3 de fubá, é 2 de água. Não tem, é tudo a olho. Então não tem como a gente aprender. Mas isso... E segundo... Quer que eu saia daqui, dona Cida? Não. E segundo, quando ela vai fazer assim, tem que mexer só de um lado, senão desanda até arroz na hora de fazer. Onde já se viu isso? Ah, é? Não é doce. Não, e tem que mexer de um jeito só, não pode brigar com a comida. Então você desistiu de comer, né? Tem que aprender, né? É, melhor pronto mesmo, né? Legal. Pronto é mais gostoso. Ô, bem, é que tá... Nós estamos assando uma broa aqui, sabe? Aí ele... Eu quero filmar o processo, só que ontem ela não me chamou, lógico, né? Eu pensei na hora que eu tava lá no meio do mato, né? Catando as folhas, eu falei, sai, mas agora eu não vou te chamar também. Não tinha o telefone, né? Não, mas eu... Você viu, Chico? Eu virei ela pra ela ficar mais... Sim, você vira do lado que tem um lado assa mais. Esse forno meu aqui não tá muito bom. Todos os fornos é assim, não tem nenhum forno que assa por igual. Você é já mesmo? Viu? Eu nunca vi forno que assa por igual, é. Sempre ela assa mais de um lado. Minha neta ali, que bonita, olha o tamanho. Quer aparecer também? Não. Ela não quer, ela não ela quer. Ela quer. Conta a sua história do João Deitado pra ele. Vem cá. Vem, Gabriela, porque depois, mais tarde, você vai falar bonita. Assim. É, que eu gosto... Ô, Gabriela, conta aí, é importante essas coisas antigas. Vai deixar registrado. Não, não, muito aí. Porque a gente foi criado com o João deitado. Então, assim, quando chegava a visita de fora e trazia o pão, pão de padaria? Nossa, era uma festa, né? E daí era diferente, né? É. Isso aqui todo dia tinha em casa. Aí ela foi pra escola, era sexto ano, quinto? Sexto ano, a professora também de História e Geografia, Márcia. Ah, gente, eu vou fazer agora com vocês um trabalho super bacana de resgate cultural e vocês vão gostar muito. É um resgate mesmo, vamos resgatar alguma coisa do passado pra agora e nós vamos fazer o João deitado. Aí a Gabriela... Eu já andei tratando todo dia em casa, professor. Então, né, o que para a professora que veio de fora é algo assim, nossa, é um resgate? Aqui para quem mora e faz parte disso é algo comum. Pois é, é isso que eu vivo falando para as pessoas. A cultura está viva. Uhum. É só ir atrás. Muita gente conserva dentro das casas dele e não faz propaganda. Porque não precisa, porque aquilo é parte da vida deles. Uhum. O importante para eles... É fazer para os filhos, é fazer para os parentes, é fazer para eles mesmos, né? Tanto comida, como devoção, quanto música, festa, né? Porque a cultura está viva. Tá viva. Para de procurar no museu e vai procurar no seu... Às vezes está no seu vizinho ali. Aqui, pega um idoso aqui na praça, fala assim, ali, vamos conversar, qual que é a sua história, sim, né? Conta é uma história. Uma história viva, tá né? Viva ali, é uma história daqui mesmo. De São Francisco, mas está viva. Dona Cida, o que você ia falar? Vamos? Ah, vai enrolar. Vamos. Quer que eu fico aqui? Oh, aí mesmo, Chico. Aqui mesmo. É ruim que vai pegar a televisão, né? Não, não vou, não. Você quer virar do outro lado? Não, tá bom aí, vai. Ó, isso aqui, Chico, que a gente põe aqui, ó, desse lado aqui da folha da bananeira. Do lado que porque tem aqui, ó, tem um antibiótico, um negócio branco, ó, pra você ver. Você vê é um pozinho branco. Um pozinho branco. Você nem lavou? Não, eu só limpei do outro lado. Do outro lado. É, e que esse lado fica pra cima assim, Chico, ó. Então, o que que eu faço? Pega um pano, porque esse aqui, mesmo se lavando, ela não... Esse aqui é nódia dela, tá? Uhum. Que saiu. Mesmo ela se lavando ela, o pó fica agarrado. Sei, sei. Então, você tem que fazer o quê? Pegar um pano e limpar ela, uhum. Tá? Agora, pro lado de baixo, não. Tá? Aí, porque o lado de baixo é que aqui tá as vitaminas. Aqui tá... Só enrolar. Só enrolar. Ah, mas corta, tô embalando, né? Meu nenenzinho. Embalando o neném. É, eu tô embalando meu neném, ó. Aí vai pôr aqui, Chico, ó. Um deitadinho do lado do outro. Pra gente, é o berço, é o berço. Então, Chico, pra gente colaborar com a natureza, né, não gastar muito, o que que a gente faz? Dá um corte assim, ó. Tá? Que aí, ó... Tem de dois. Aí dá dois, até três às vezes, tá? Nossa, que legal. Ó, aí você põe aqui, né? Ó, é uma colher, né? Aquela ali é a medida certa. Ó, ixi, ó. Aí eu corto só as pontinhas. Tá vendo? Aí eu ponho isso aqui pra cá. Isso aqui, Chico, a gente... Ó, isso aqui não se joga fora, não, ó. Vai pra queimar e virar assim. Não, vai pra minhas galinhas, que elas adoram. Elas gostam de folha de bananeira, dona Cida. Nossa, pra botar ovos fortes pra gente comer. Eu sabia que galinha gostava de folha de bananeira. Nossa, elas não deixam nem as bananeiras sair direito. Olha, sabe? Só. Isso aqui, Chico, é a mesma coisa que fosse um guardanapo. Você já tá fazendo um guardanapo já. Uhum. Ó, que aqui depois, quando você for comer,
né? Aí, ó, tá vendo? E assim vai, tá vendo? A gente não perde nada. Ah, com a senhora eu sei que não perde mesmo. Agora eu aprendi. É. Né? Ó, Chico, queimadinha, ó. Você quiser filmar as duas aqui? Olha que bonito, né? Né? Olha pra você que linda, né? É lindo mesmo. Fez pelando mesmo. É uma obra não de arte. Não dá pra pegar, né? Os três, não dá, né, Chico? Os três dá. Esse aqui dá. Essa aqui são. Dá pra pegar os quatro, porque aí pega a dona Cida. Ô, dona Cida, o que a senhora tá achando dessa divulgação que tá tendo aí? Nossa, aumentou tanto minha venda. Não, mas eu falo da parte da cultura, dona Cida. Ah, mas o que eu vou falar da cultura? Ah, porque mais gente tá sabendo como é que faz essas coisas. Ah, sim, o pessoal, né? Que existe essas coisas. Que é forte, né? Você vê. Quem quiser pode aprender. É, pode aprender, né? Porque... voltar ao passado, né? Né? Voltando ao passado, né, né, Chico? É, não sei se é voltar ao passado, é manter uma coisa que é importante, né, dona Cida? É. Porque isso aí, pra mim, é muito importante. É mesmo? Você vê. Muito, muito. Né? Tanto quanto a escola, sabe? Que a gente é obrigado. Isso aí eu acho que é tão importante quanto. É pra não dizer que é mais, né? Porque na verdade eu acho que é mais importante que a escola. Segredo da massa nós só vamos mostrar no outro dia, não é nesse vídeo ainda. Não, porque isso aqui ela tem que fazer um dia antes, aí você junta, porque esse daqui é o final, né? É, tem que fazer faz um final. Na hora que você faz, isso aqui não dá liga assim não, viu? Não, né? Ó, e ela também tem que fazer o quê? Tem que pingar, ó, tá vendo? Ah. A massa tem que pingar, ó. Tá. Não pode cair de uma vez, nem pode ficar presa na colher. Tem muito aqui, Chico, depois ela vai sair. Sai pra fora, né? Ela sempre sai um pouquinho ali, né? Que eu vejo que a senhora não corta até na beirinha, né? Não. Ela cresce. Ela cresce e ocupa o espacinho que sobrou ali, né? Aí fica o João deitado. O João deitado e a Cida de pé trabalhando. É. Ei, dona Cida. Então, para render essa coisa aqui, Chico, né, o povo antigamente colocava assim, ralava abóbora, sabe? Ah. Ralava o que tinha sobrando, né? Da época, porque lá também tem uma coisa, né? É verdade. Aí eles ralavam para render aquele fubá, porque se era tão difícil fazer ali, filma ali ele tocando lá. Quem tá tocando? Lá. É tão difícil fazer o fubá naquele ali, negócio, né? Então, para render aquele fubá, olha o que eles faziam. Ralava abóbora, mandioca. Pra render o João deitado. Pra render a broa, né? A broa, é a broa, broa. Pra fazer o broa, pra fazer a broa. Legal. Beleza. Dona Cida, então obrigado. Nada. Senão você fica aqui. Obrigada, eu Chico. Para a conversa. Tá, obrigadão, Chico. Vai lá e volta que você vem comer o João deitado. Tá bom. Não, eu não vou fugir, não. Daqui a pouco eu vou aí. Vou conversar com a turma aí. Tá bom. Uhum. Isso daqui é o verdadeiro abre-caminho. No mato, na floresta, ninguém segura ela, só vai embora pra frente. Ela só sobe, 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 sobe. Então, é coisa que vó. Minha avó tomava banho com ele, minha avó fazia chá dele, minha avó fazia um monte de coisa com ele. E tá em extinção, sabe, Chico? Tem pouca gente, tem. E por que a senhora bota no carro? Ai, Chico, eu sou evangélica. Eu falo pra você, mas eu acredito tudo que Deus deixou, onde que é aqui. Deixa eu ver aqui as paias aqui. Ah, jogaram no barranco aqui? Jogaram. Ah, tem que ver se tá. A paia aqui. Chama. Então nós viemos buscar palha de milho pra embrulhar o sabão de cinza. Vai embalar. É. Nossa, tem bastantinho, hein? Não, tem mesmo, Fé. Ah, tá boa, olha lá. Tá boa, Maria. Você pega pra nós, meu, quando eu vou lá com o Chico?
Ah, a Maria vai ficar enchendo o saco? Vai, fica no sofá aqui. Maria, você não vai cair lá embaixo, não? Hein? Não cai, não, tem. A Maria é bicho do mato, né? O seu zóio também, hein, dona Cida? Tá olhando pra tudo não, que é aproveitável, né? Isso aqui eu tô namorando lá desde antes de ontem. E não choveu, ainda bem que não vai choveu. Vai chover, eu acho que foi um pouquinho molhado, mas eu vou botar debaixo do meu fogão lá. Já seca, né? Seca rápido. Quer ver? Isso aqui, Chico, levar. Vamos ver se encheu o saco. Chico, olha aqui. Isso aqui é o cabelo de milho. Isso aqui é bom pro rim. Pega mais lá, Maria, que vai dar uns 4 sacos ou mais. Ô, louco, tudo isso? Tudo. Será que jogou isso aqui, né? Ô, dona Cida, porque a senhora não planta milho, então, para embrulhar seu sabão? Coitado de mim, ó. Chico, se eu tivesse saúde, igual eu tinha antigamente, Chico. Não, tava bom. É, minhas galinhas não iam passar apertada, não. Elas iam comer tudo natural. Ali, o negócio que você fez, a... Qual que você... A capiçoba? Ah, não, essa aqui é a trapoeraba. É, então, aí, você fez a comida lá. É, e ali tem a urtiga, ó. Aquela ali é a urtiga, ali. Ali? Aquela ali é a urtiga Sansão, né? É, Cansansão, eu chamo ela. Ah, não é Sansão, não? Você chama urtiga Sansão? Eu chamo urtiga. Aquele dali é aquele remédio. Aquele lá é o capeba. Parifaroba ou capeba? Pois é, eu vou fazer um vídeo com essa aí também, que diz que come, dona Cida. Eu descobri que come. A parifaroba, é. E é, dá pra usar na comida igual a pimenta do reino. É mesmo? É. Ai. Vamos experimentar hoje, já? É que tá meio ruim de pegar ali, porque tá meio despenhadeiro. Vamos pegar lá? Mas é igual essa, né? Ah, tem aqui, eu vou pegar. Eu vou pegar. Ah, mas aqui tem pó da estrada, né? É, não. Pó de estrada não pode. Mas é gostoso. É amargo, não é? Não. Não é amargo? Pimenta ver. Eu gosto do gosto disso aí. Tem um gostinho... E no fim, ela tem um picante. Vê. Não tem um picantezinho gostoso? Dá pra fazer refogado igual couve, dona Cida. Eu tá descobri vendo? Isso aí. Noia. Mais um pro seu cardápio, dona Cida. Eu vou fazer o vídeo, só vai ver. É. Ô Maria, boa colheita aí pra você. Tá. Boa colheita. Obrigada, por favor. Marca assim. Oi. Vou te dar um amarguinho. Sim. Amargo? Não é ardido, não. É amargo. Amarga. E tem um cheiro gostoso de uma fruta. Que eu não meio sei. Perfumadinho, né? Uhum. É bom mesmo. Ah, aqui tem outro pequenininho. Acho que esse tá mais gostoso. Vamos ver. Aí eu vou lá e vou cuidar, viu, Maria? Tá. Não vai me cair lá embaixo, hein, Maria? Não vou cair, não. Não vai ter que cuidar, não. Olha o pau aí pra você puxar a folha pra cima. Não, não vou cair, não. Olha. Tem um ligeiro amargo com ardido. É isso mesmo. Mas é gostoso. Eu acho que dá uma comida boa isso aí. Vai dar mesmo, pra comer com angu. Então, tio, come aquele ali então? Come. É porque bebe chá, né? E bebe chá, né? Mas é que às vezes a folha é meio fibrosa, mas essa aí é macia. Macia, ai. Gostosa. Então, a gente tava falando do abre caminho, né? Por que que a senhora bota no carro? Pra abrir caminho pro seu carro? Porque a gente tá assim, né, Chico? A palavra da gente tem força, certo? É. Então, aí eu olho e falo, nossa, meu abre caminho tá secando. Aí eu olho aqui, não preciso nem falar a palavra, já lembrei, abre caminho. Abre caminho. Então, vamos abrir meu caminho. É isso aí. Né? Não é quer dizer que isso aqui é a força da palavra, que te lembra, abre caminho, abre caminho. Ô, meu Deus, abre meu caminho hoje, né? Amém. Então, e a senhora estava falando que a senhora é evangélica, mas nem por isso a senhora deixa de seguir essas não, coisas. Não, lá em casa tem comida de miguel bode, espaço de São Jorge. Guiné. Ah, o Guiné é nativo daqui, né? Quando eu comprei o terreno já tinha muito. Ah, só pegou. Aí tá maduro? Não, eu vou deixando assim, ele vai madurando. Vai ficando vermelho, escurinho. Vai ficando escurinho, tá vendo? Já tá ficando, né? Ah, pra fazer o suco depois de açaí, né? Aqui, ó. Isso aqui é, ó. Colhei, isso aqui colheu ontem. Ah, parece café, né? É igual o café, você tá vendo? Uhum. Aí, ó. Ele vai ficando assim, o açaí. Entra aqui, Chico. Vamos lá ver. Vamos lá ver o sabão. Olha, você vê como é que ele está, Chico. Olha aqui, ó. Nossa, tá agora parecendo tá mais um doce, grosso olha. Mesmo. Olha como é que tá isso. Olha.
Aí ele tá grosso. Olha, mas ele tá isso. Quase pronto isso? Agora? Já tá pronto? Não, ainda tá com gordura. Enquanto é que não tem fogo aqui embaixo, você vê. Enquanto ele estiver fazendo bolinha, ah. Ele ficar assim, respirando assim, é que ainda tem gordura. Quando ele para de espirrar, é, que... olha aí... lá, tá vendo ali? Quando ele parou de espirrar na parede ali, tá bom. Olha você como é que tá isso, Chico. Tá grosso mesmo. Não parece um chocolate, Chico? Parece, agora parece. Agora é puro chocolate, meus primos. Dá uma levantada, isso aí. Espera, Chico, vai. Olha. É, agora eu tô vendo. Viu? Esse é o sabão de cinza. Você viu como é que tá o ponto dele, Chico? Vi. Depois você vai voltar aqui pra você filmar eu tirando ele. Ah, eu queria ver esse dia. Tá, que esse que dia? Vai ser isso aí, Domicílio? Então, Chico, tá na mão de Deus. Tá na mão de Deus, né? Porque... só vai me ligar pra mim e eu vou vir correndo aqui. Você vem pra você filmar, ó, pra você ver como é que tá. Tá dando pra você ver, Chico? Tá dando. Ó, mas igualzinho um chocolate, Chico. É igual um chocolate mesmo, né? E esse aqui, Chico, essa gordura que foi feita isso aqui é dos ossos do boi. Porque eu pego lá os ossos lá, põe num balde grande, cozinho ele, tá? Uhum. Aí vai, depois eu deixo no outro dia, aí eu só tiro aquela gordura que secou por cima, que coalhou por cima. Tira assim que nem um queijo. Aí depois eu volto aqui no fogão de novo. Então, daí o processo é ir jogando a água de coada em cima dessa gordura. E aqui você pensa que tem muito? Aqui deve ter uns 3 litros de gordura só. Olha o tanto que já deu. E vai 3 dar litros muito... de gordura? Vai dar muito mais aqui ainda, Chico. Porque parece que o que rende aqui é a de coada. É a de coada. Você entendeu? É, que interessante. 3 litros de gordura só? Olha o tanto, Chico, que já deu. Você lembra que você veio aqui e estava bem em cima, né? É. Aí, ó. E aí a senhora vai botar mais de quadra ou não? Nossa, aqui ainda vai mais umas 10 latas ou mais. Que isso? É, Chico. Então o negócio é longo mesmo. É longo, Chico. Mas porque você vai pondo até cortar. Igual foi, porque ele respira e vai... tch, tch, né? Então sinal que tem gordura ainda. A hora que ele parar de fazer bolinha, a hora que ele parar de espirrar, aí que é. Aí que já tá na hora. Mas assim, a quantidade vai ser esse... mais ou menos essa que tá aí, ou vai subir, vai descer? Não, vai dar mais. Vai dar mais ainda? Vai dar mais ainda, porque é engraçado. É o meio da transformação que eu não sei explicar pra você. Vai botando, então vai botando. O que rende é adequada mesmo. É adequada, é. Eu não falei pra você que a minha vizinha chegava aqui e falava assim, ah, o seu sabão é verdadeiro. Pelo peso, né? É. E um pedacinho de nada. Vem cá ver pra você ver o foguinho ali embaixo, ali, pra você ver tanto de fogo que vai debaixo dele. Olha. Ah, a senhora deixa na brasa ali. É, deixa na brasa, porque você vê que ele tá fervendo, mas não tanto. Porque ele também, Chico, ele pode pegar fogo, né? Agora não pega mais. É, não pode ter chama, né? É. Então aí garra, fica preto. Você viu, né, Chico, como é que ele tá, né? Igual um chocolate. Sim, sim, sim. Ó, pra você ver, ó. Ó, Chico, mas eu nunca vi um sabão tão ligoso, olha. Vai para o mundo. Maria do céu, essa cuca vai botar no sabão. Ai, que dá uma cinza forte. Ah, o sabuco é bom. É, o sabuco é bom para dar uma cinza forte. Aquele papi é um pico de milho. Espiga? É, de milho. Sabuco, Maria. Ai, isso que eu mais aqui, quero. Ó. Eu vou ajudar vocês, então eu vou botar a câmera aqui. Olá. Quero ajudar vocês. Vamos aqui, mas você tá com pressa, você quer ir embora logo, né? Eu não quero nada, não tô com pressa não. Onde é que eu vou catar pimentão, né? Vai ali no outro monte ali, Maria. Eu vou pegar aquela outra que tá embaixo. Não, Maria, mas aqui em cima tem bastante. Mas não precisa descer lá embaixo, aqui em cima. Em cima tem. Aqui você tá botando embaixo? Tem muito. Muita aí, gente, ajudando a dona Cida a catar sabugo para botar, fazer cinza, fazer pra fazer cinza, o sabão fazer de cinza. Fazer o caldo de cinza para cortar a gordura do sabão. Vai ficar um sabão forte. Vai ficar sabão, né? Bonito. Já tá bonito o sabão lá. Vai ser um chocolate tão gostoso, dá até vontade de comer. Vai fazer chocolate. Olha que beleza, gente. Tudo aí. A natureza dá e o homem dá também, né? Porque aí, jogou fora lá. Ai, jogou fora, jogou e tô fora, catando. Jogou fora, dona Cida não perdoa. É, não, ela perdoa. Não perdoa. Olha só. Ela cata tudo. É. Cata tudo. Olha só. Cata tudo. Chico,
Nós vamos fazer um colchão de palha, porque é muita palha. Oh, beleza, gostei agora. Vamos fazer um colchão de palha ali, vai filmando. Aquele colchão que quando você mexe acorda, tanto barulho que faz, né? Mas é uma delícia, porque esquenta a gente. Isso aí que matava meu frio. Ah, esquenta, né? Esquenta. Olha quanto que nós pegamos, gente. Olha quanto. Olha quanto de palha, ó. Quanto deu? Uns 4, 5 sacos. É? 5 sacos de palha. Mais, mais. Deu 5 sacos de palha. Nossa, olha só, dá pra fazer um colchãozão. Até fazer colchão. Dá pra fazer um colchão. Mas eu vou embalar, foi meu sabão que tá lá, tá no fogo lá, que você viu, né? Eu vi, legal. Então, vou fazer, vou embalar aquele lá. Nossa. Fica lá que eu não vou embalar o sabão. É. Guardar dentro do carro agora? Bom, põe lá dentro do carro. Você quer ajuda ou não precisa? Não, não precisa, Maria põe. Então eu vou filmar você guardando. Então vai, vai, Maria. Se vocês morassem na cidade, vocês iam ser caçambeira. Ah! Pra pegar caça. Um de pai. De pai. Muito, né? Muito pai. Olha quanto, mãe. Maria do céu. Bom, a super fechadura da dona Cida. Vamos ver qual é o segredo. Qual o segredo da fechadura, né? Pra ficar mais fácil. Dá uma volta. É. Pra não precisar ficar abrindo, sabe? Lá por dentro. Dá um trabalho, no meu carro fecha, mas só por dentro. Aí, pra não ficar toda hora abrindo, aí eu faço assim, ó. Aí chegou aqui, ó. Eu dou um puxãozinho nesse lacinho aqui, ó. Lacinho já aqui. Tá aberto. Olha lá, já tá aberto, ó. Aí é só puxar aqui agora que já sai. Muito bem, gente. Sejamos práticos, né? É. Vambora para o trailer. Quer comer um buraco quente? Eu quero porque eu quero ver o que é esse tal de buraco quente, dona Cida. Ah, então você vai ver agora. E primeiro eu falei não, mas agora deu uma fome. Eu falei assim, eu olhei pro meu buraco aqui, ele tá vazio. Ah, então, deixa eu contar a história. Quer que eu conte a história do buraco quente? Por favor. Então, a minha avó falava que isso aí era dos tempos da escravidão, com a minha nega aqui, ó, do lado, né? Então, aí tinha um senhor que vinha da roça todo dia, um trabalhador, que passava perto da casa assim, aí falou, ô, senhora, o que você tem pra esquentar esse buraco aqui? Aí ela vai lá, falava com a mulher, vai lá, põe lá. Aí tinha abobrinha, carne moída, embigo de banana, sabe? Mas mais era embigo de banana, com carne de porco. Aí eu botava naquele buraco ali, no pão, né? Enchia o pão e dava pro filho. Aí saía todo feliz. E aí, o que você vai fazer com qual pão? Esse é o pão, eu vou fazer francês. É o pão francês. Aí só compra na padaria. Compra na padaria. Tá bom. Aí eu faço, sim. Eu quero. E esse vai ser hoje, o que vai ter receio desse? O que é? Então, vai ter um pouquinho de carne de porco também. Beleza. Eu gosto de tudo, Eu boto carne moída, um pouquinho de carne moída. Beleza. Eu só vou lavar minha mão, que a gente tá pegando palha de milho, bom. Né? Vai lá, mãe, lavar sua mão. Ela corta cebolinha com a tesoura. Isso aí. Eu só vi a senhora fazendo, viu? É mesmo? Aí, Chico, ó. Já descongelou. Vendo? Nossa, é um buracão, vou ter que encher. É, mas eu não vou botar tudo aqui. Não dá pra pôr tudo, não. Não, não vou botar tudo, não. Aqui, esse aqui é o embigo da banana, tá vendo? Tem cabelo enrolado, viu? Tá? Aqui pra você ver o embigo da banana. É uma abelhinha. Embigo da banana, carne moída. É, ó. Tudo separadinho, né? Ó. Vou botar um pouquinho de carne moída, né? Que eu faço tudo individual, porque essa carne moída aqui, eu uso ela pra fazer pastel, tá? Aí eu já faço em casa, olha. Vamos ver. Tomar um pouquinho. E aí coloca isso aí dentro do pão. É. Esse aqui é o azeite, que eu boto um pouquinho de azeite. Antigamente era gordura de porco. É azeite de verdade isso? Ai, Chico, só Deus sabe, né? Só Deus sabe. Gostei da resposta, viu? É? Só Deus sabe, né? É, aí, ó, tá vendo? Aí, olha como é que fica. Esse aqui é o embigo da banana, tá vendo tudo? Já deu fome, viu? Aí a gente faz um buraco aqui, ó. Aqui, ó. Tá? Faz aí, buraco com o cabo da colher mesmo. É, com o cabo da colher, o cabo da faca, sabe? O que tiver. É, o que tiver. Aí agora vem aqui, a gente põe um pouco dessa maionese, tá no pão aqui, ó. É muito pra você? Você acha que é muito? Não, tá bom, pode... isso aí, não precisa mais não.
Eu gosto bem fraquinho de sal. Ó, Chico, a gente pega esse aqui, é o umbigo da banana, tá? Aí vou enfiando aqui dentro, tá? Vai caber tudo isso aí dentro? Acho que não, hein? Não, apesar que a gente põe bastante, sabe? Porque eu faço já a porção certa. Vendo? Buraco quente. Tá anunciado isso aí ali na, lá fora? Não vi. Tá? É que tem tanta coisa, não, nunca vi. Tanta coisa, né? Eu sempre olho o sabão de cinza, não sei porquê, porque acho então, que é o último. Mas é isso aqui, ela fez com carne de porco, tá? Sim. Até porque o povo tinha antigamente, né? É. Tá bom pra você ver? Tá bom, não. Tá bom? Tá bom. Olha o meu tamanho. Vamos experimentar o buraco quente da Dona Cida. Uhum. Eu vim aqui filmar o João deitado que ela ia assar. No fim da história, ela pegou eu pra buscar a paia de milho lá no barranco. Agora ela tá pagando eu com o buraco quente. Como diz os pedidos da barroca lá. Que coisa boa, gente. Dona Cida, aprovado, viu? Gostou, Chico? Uhum. Aperta ele que aí o recheio sobe, Chico. Faz aqui, gente, maravilhoso. Carne moída, umbigo de bananeira e uma maionese de nata. Gente, façam na sua casa, só que vocês vão ter que ir atrás das coisas. Dona Cida, obrigado, viu? Muito joia. Tá servido, Nico? Não precisa, né, Chico? Não, tá lá em cima.